Olá, ah, seja bem-vindo ao momento legislativo. Aqui você confere de forma dinâmica o trabalho realizado pelos vereadores de Jacareí na 16a sessão ordinária realizada dia 18 de maio. A gente começa conferindo os vereadores Rogério Timóteo e Hernani Barreto do Partido Republicanos, que enviaram o requerimento número 231-2022 ao deputado Altair Moraes, do mesmo partido, solicitando a intercessão junto ao governador do Estado, Rodrigo Garcia, referente ao fechamento da fábrica de automóveis Sherry de Jacareí. Confira a fala do vereador Rogério sobre o assunto. Eu fiz esse pedido juntamente com o vereador Hernani Barreto, porque muitos funcionários ali, né, amigos nossos e também conhecidos, têm nos questionado com respeito ao fechamento da fábrica aqui em Jacareí, para fabricação só em 2025 de carros elétricos e híbridos. Você vê, olha a situação ficar esperando. Para fabricar esse carro, e sabemos que não tem nem muitos postos de abastecimento ainda, nem né, nenhum lugar aí de, de carro elétrico na cidade, e híbrido, uma situação complicada, complicada, sendo que muitos aí, perdendo esses empregos, têm famílias para cuidar. E nós fizemos esse pedido. E quero deixar aqui bem claro a todo sindicato que venha a essa casa que esse vereador está à disposição. Desses trabalhadores. O vereador Valmir do Parque Meia-Lua do União Brasil, através do requerimento número 248-2022, solicitou à empresa EDP a poda de árvores que estão com galhos entrelaçados aos fios da rede elétrica. Acompanhe. Eu gostaria de mostrar essa foto aqui, ó. Essa fica na avenida. Aqui no Jardim Santa Maria. Essa foto aqui dessa árvore, foi no sábado eu estive lá. Até passarinho tá lá, morto lá embaixo dessa árvore. Como que está essa fiação dentro dessa árvore? Olha essa situação que está lá. Peço para a IDP, por favor, vá nesse, nessa avenida e vê a situação. Estou mandando requerimento lá para a IDP para ver se tira, pelo menos, ou coloca, e nesses fios, coloca isolamento, para não precisar tirar o gás da árvore. Essa outra foto aqui, presidente, é na Avenida João Batista, de Santana, lá no Bandeira Branca. Conforme três requerimentos, eu tenho três minutos. Olha lá para vocês ver essa situação que está lá. A fiação está nesse local aqui, não enxerga nada, mais os fios. Já fizeram vários requerimentos, não fizeram nada. Se é três requerimentos, é três minutos. É, requerimento na rua Egino Ribeiro de Carvalho, no Parque Minha Lua. Olha aqui essa situação dessa árvore. Já pedimos para tirar para tirar. Para tirar, a IDP tem que ir lá tirar os galhos da árvore para depois tirar essas árvores nesse local. Peço de favor para a IDP Bandeirante, que atenda esse pedido, porque a já não aguenta mais fazer pedido aqui na Câmara Municipal. E o vereador Paulino dos Condutores, do PR, por meio do requerimento 246/2022, solicitou o deputado estadual André Luiz do Prado a intercessão junto ao governo do estado ou através do envio de emenda parlamentar a destinação de um veículo adaptado para cadeirante ao Lar Frederico Osanã. Confira. Fazendo esse requerimento aí, pedindo ajuda aí ao nosso deputado André do Prado, a gente teve ali no asilo, Frederico Ozanan sabe do excelente trabalho que ele presta na nossa cidade, e a gente sentiu essa dificuldade né, de transportar os idosos, muitas vezes, para fazer a consulta, e a gente está fazendo esse requerimento aí para que o nosso deputado possa nos ajudar, ajudar a nossa cidade, ajudar os idosos né, que estão ali no, no asilo. Então, a gente fazendo esse requerimento, esperamos aí ser atendido para que possa ter mais esse benefício ali para atender a população da nossa cidade de Jacareí. O momento legislativo fica por aqui e mais informações sobre as sessões ordinárias e os trabalhos realizados pelos vereadores você confere em jacareí.sp.leg.br. Até mais!